No vídeo de hoje, eu quero compartilhar com você uma técnica que tem me dado ganhos de força, ganhos de hipertrofia, ganhos de resistência absurdos, rapaziada. Então é o seguinte, já deixa o like aí no vídeo, porque o conteúdo de hoje vai ser genial, vai ser uma parada absurda mesmo. Eu tenho postado toda semana no meu Instagram, meus treinos pessoais e toda a informação que eu vou falar aqui hoje, eu já falei lá antes. Se você quiser ter o máximo de técnicas, métodos, atalhos para melhorar seu corpo, é bom que você já esteja me seguindo lá no Instagram. O meu Instagram é @cunhov. Eu tô deixando aí na tela pra você ver. Caso você ainda não esteja me seguindo, pause o vídeo agora, vai lá e vai me seguir. Então vamos lá. Bom, nas últimas semanas eu tenho feito treinos com séries absurdas. Coisa de 20, 30, 40 séries por exercício. Você deve estar acompanhando isso se você me segue no Instagram. Eu vou te dar o exemplo do treino de peitoral, ombro e tríceps que eu fiz essa semana. Primeiro eu começo meu exercício com as dips, né? As paralelas. Eu faço isso porque trabalho os três músculos de maneira muito bem equalizada, tá? Então trabalho peitoral, ombro e tríceps de maneira bem parecida, vamos dizer assim. Após as dips, eu faço elevação lateral com halteres na academia mesmo, com peso. Se você me acompanha aqui no canal, você sabe que não precisa de peso, né, pra fazer esse movimento. Você pode fazer em casa com algumas coisas que você tem em casa. Eu não vou explicar isso aqui porque o foco do vídeo é outro. E depois, o próximo exercício que eu faço no treino são as flexões ou o supino, porque agora eu tô fazendo o supino também pra trabalhar o peitoral. Mas, geralmente, eu alterno entre flexões ou supino pra dar mais ênfase fazendo peitoral. Bom, no meu último treino, eu comecei com 20 séries de 10 repetições nas dips. E por que que eu coloquei tantas séries assim? Para início de conversa, as dips são um exercício que eu consigo fazer 40 repetições até falhar. Chegar à falha significa que eu não consigo mais realizar nenhuma repetição. Então, eu fiz 40 repetições, não consigo mais realizar nenhuma, porque eu falhei no movimento. Então, rapaziada, 10 repetições para mim é super tranquilo, tá? Em um treino normal, eu iria fazer 5 séries de 40 repetições. Se você perceber direitinho, se você prestou atenção, o número de repetições totais do exercício é 200. Por quê? 5 séries de 40 repetições é a mesma coisa de 20 séries de 10 repetições. O total dá sempre 200. E por que que eu resolvi fazer 20 séries de 10 repetições ao invés de fazer 5 séries de 40 repetições? Por quê? Bom, ao fazer 40 repetições e chegar até a falha em cada série, iria acontecer algumas coisas e eu vou listar elas aqui para você nesse vídeo. Bom, a primeira coisa que iria acontecer é o meu sistema nervoso, ele ia sofrer um pouco mais para poder chegar até a falha por causa do estresse, que é muito alto. Quando a gente chega até a falha em um exercício, o nosso sistema nervoso, ele sofre um estresse muito grande, e isso a longo prazo, se a gente ficar jogando estresse o tempo inteiro no nosso sistema nervoso, a gente pode ter um overtraining, a gente pode chegar a uma fadiga geral no nosso sistema nervoso e isso pode até nos matar, tá? É muito sério. A segunda coisa é, eu iria prejudicar o desempenho das outras repetições por conta do ácido lático. O ácido lático é aquela ardência que a gente chega, que a gente sente durante o exercício. Sabe quando você tá fazendo o exercício ali e começa a arder, queimar? Pois é, isso é o ácido lático. A ciência comprova, rapaziada, que esse ácido lático, essa ardência, essa queimação, ela prejudica a força, a resistência durante o treino. Então, talvez eu não conseguisse fazer 40 repetições nas outras séries. Eu fiz ele 40 repetições, cheguei até a falha. Na próxima série, talvez eu não conseguisse mais fazer 40. Talvez diminuísse para 35, depois 30, depois 25, entendeu? E no fim do exercício, no geral, ao invés de ter feito 200 repetições totais, eu iria fazer bem menos, ia fazer 180, 190, ia ser menos, tá? E outra coisa, talvez a elevação lateral, talvez as flexões, o supino, fossem prejudicados pela fadiga, a ponto de eu não conseguir fazer com carga ou as repetições que eu faria normalmente. No geral, isso ia prejudicar meu desempenho no resto do treino inteiro. E eu não ia conseguir dar aquele gás, aquela força que eu daria normalmente no meu treino. A terceira coisa é a qualidade da execução. Rapaziada, chegar até a falha ia prejudicar a qualidade da minha execução em cada repetição, por causa da fadiga. E o que que isso provoca? Isso pode provocar lesões, porque imagina só, eu tô fazendo um movimento bonitinho ali, certinho, lento, com a cadência legal, controlando a repetição para pegar o músculo que eu quero, e de repente eu cheguei até a falha e eu não consigo mais fazer o movimento bonitinho. Eu começo a fazer o movimento meio roubado, começo a fazer o movimento meio que fazendo de uma forma mais perigosa, eu não consigo mais controlar tão bem as repetições, e isso em alguns exercícios pode gerar lesões, porque eu vou estar fazendo de uma maneira errada. Então isso que acontece, eu vou prejudicar a minha qualidade de execução a cada repetição. A quarta coisa é que no dia seguinte ou
durante a semana, eu vou sentir muito mais dor e isso vai me impedir de evoluir a longo prazo. Por quê? Porque eu vou estar sempre pulando, adiando os meus treinos, mesmo se meu músculo estiver recuperado. Rapaziada, sentir dor durante a semana depois de um treino não significa que você treinou bem ou não significa também que seu músculo tá fatigado ainda. Às vezes seu músculo já se recuperou e você ainda tá sentindo dor. E se você não for treinar, você acabou de perder um treino. Imagina contando cada semana, cada mês que você perde, que você deixa de treinar porque você tá sentindo dor. No final do ano, você perdeu vários treinos e perdeu vários resultados porque você simplesmente estava com seu músculo doendo porque você chegou até a falha. Todas essas coisas acontecem quando eu chego até a falha, principalmente no primeiro exercício. Eu não tô falando, pessoal, que chegar até a falha é ruim, não é ruim. Chegar até a falha, ela pode ser legal no último exercício do treino, por exemplo, porque eu não vou estar prejudicando a minha performance nos outros exercícios, porque afinal eu tô no último exercício do treino, então não tem mais nada adiante para eu falar, ah, vou prejudicar meu próximo exercício, não tem. Então eu acho legal fazer exercícios até a falha só quando eu tô no final do meu treino, no último exercício ou talvez na última série do meu treino. E também a falha, chegar até a falha, ela pode servir para medir a minha força ou medir a minha resistência. Afinal, é uma ótima forma de descobrir quão forte, quão resistente eu tô para fazer barras, flexões, agachamento, etc. Qualquer exercício. Bom, mas por que reduzir as repetições para um quarto e multiplicar as séries para 4 vezes? Bom, a resposta é simples: para diminuir ao máximo os efeitos negativos da fadiga no meu treino. Chegar à falha gera fadiga e a fadiga prejudica meu treino. Olha, existem alguns estudos que sugerem que o volume do treino é o que importa na hora de ganhar força e massa muscular. O que é o volume do treino? O volume do treino são as séries e as repetições. Então, fazendo essa divisão e multiplicação, eu estou mantendo o mesmo volume de treino sem prejudicar minha performance, porque eu não estou tendo mais essa fadiga que estava prejudicando meu treino. Ou seja, mesmo fazendo essa divisão de repetições e multiplicação de séries, no fim do treino eu vou ter feito as mesmas 200 repetições que eu faria normalmente. Então, você percebe que o volume, ele é igual, ele é o mesmo volume. E isso vai facilitar minha progressão de carga, a minha progressão de repetições, porque é muito mais fácil de controlar. Caso eu esteja achando o treino leve demais, porque, por exemplo, igual eu falei pra vocês no início, eu consigo fazer 40 repetições de dips, de paralelas, e eu tô fazendo só 10. Então, caso esteja leve demais, eu vou aumentando as repetições conforme as semanas vão passando. Então, ao invés de fazer 20 séries de 10 repetições, eu vou fazer 20 séries de 12 repetições, por exemplo. Ou então 14, 16. Eu vou aumentando com o tempo. Só que para pensar, no final do exercício, se eu tiver feito 20 séries de 12 repetições, eu vou ter passado de 200 repetições para 240 repetições totais no meu treino. Eu vou ter feito isso aumentando só 2 repetições a cada série, é muito simples. Ou seja, o volume do treino aumentou consideravelmente apenas mexendo em um detalhe simples, pequeno. Isso tudo vai me ajudar a aumentar a dificuldade e a intensidade do meu treino de pouquinho em pouquinho, semana após semana, treino após treino. E sabe o que isso significa? Sabe o que é o resultado de tudo isso? É mais hipertrofia, mais massa muscular, mais força e mais capacidade de fazer repetições. Eu vou aumentar tudo, vou aumentar minha massa muscular, vou aumentar minha força e ainda vou aumentar minha capacidade de fazer repetições. Se eu fazia 10 repetições máximas na barra, eu vou passar a fazer 15, 20, 30 repetições, 40 repetições. Treinar até a falha não tem tantas vantagens assim quando você coloca no primeiro exercício, no segundo, no terceiro, mas tem alguma vantagem no último. Só que o que eu falei pra vocês hoje aqui, essa técnica se chama repetições de reserva. Eu consigo fazer um determinado número de repetições, mas eu vou fazer um pouco mais abaixo desse número pra poder preservar e não ter tanta fadiga, pra não afetar meu sistema nervoso central. Rapaziada, isso é uma técnica genial, tá? Eu expliquei mais sobre essa técnica lá no meu Instagram, de forma mais detalhadinha, com texto bonitinho pra você entender mais fácil. Esse vídeo aqui eu espero que você tenha entendido. Se você não entendeu, coloca aqui nos comentários, por favor, tá? E não deixa de me seguir no Instagram. É lá que você vai ter os melhores conteúdos, não só sobre treinamento, não só sobre alimentação, ok? Deixa o like aí no vídeo, tamo junto e é só o começo.